Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje vou dar uma dica também super bacana para você que quer organizar o seu dia a dia melhor e que é multitarefas assim como eu. Eu vou dar uma dica daquilo que eu utilizo e que funciona super bem para mim. E aí, você é multitarefas? Então você precisa também de um planner. Gente, a minha dica hoje é sobre a minha escolha de planner. Existem diversos planners por aí, existem diversos modelos diferentes. Eu vou falar com vocês sobre a minha escolha. Eu tenho uma rotina de escrita desde criança, desde pequena. Eu escrevo muito, sempre tive agendas e sempre escrevi minhas rotinas. Na fase adulta, a gente começa com todos os nossos compromissos, todas as nossas tarefas e vê a necessidade de utilização da agenda para o trabalho também, para que você consiga cumprir tudo aquilo que você precisa. E hoje, relacionado também a essa parte organizacional que é super importante para a gente, é super importante, acredito, para você também, que é uma mulher multitarefas, é a escolha de um planner. Eu escolhi um planner em especial e eu vou mostrar para vocês. Esse é o planner que eu carrego, né, no meu dia a dia. O planner chamado Meu Plano Perfeito. Eu comprei esse planner, gente, no finalzinho do ano. Não foi um planner caro, tá? Dá uma olhadinha nele, ele é de capa dura, ele é bem bonito. Tá vendo? Tem esses desenhos em dourado. Deixa eu ver aqui se dá para pegar esse brilho bonito. E eu comprei no finalzinho do ano, comprei acho que foi em dezembro, se não me engano, tá? Custou R$ 32. Não foi um planner caro, tá bom? Porque é um planner que tem uma qualidade legal e eu tive muito interesse nele por conta dessa divisão, tá vendo? E por conta de toda essa divisão aqui, ele é um planner que é dividido por abas e essas abas são setores. E é bacana porque a gente precisa setorizar, né? Precisa dividir. Eu sempre falo aqui sobre essa parte organizacional e sobre a importância da organização para que a gente consiga cumprir todas as nossas metas, os nossos objetivos e principalmente para que a gente faça uma peneira, para que você possa olhar ali e ver tudo que você cumpriu e ir realmente construindo a sua vida semana a semana, né? Dia a dia. Mas com tarefas detalhadas. Se você voltar atrás, você vai ver um vídeo também sobre tarefas detalhadas e a importância delas. Aqui eu vou abrir para você dar uma olhadinha. Ele tem essa capa que eu mostrei para vocês, que é uma capa dura, uma capa plástica, bem bonita. E a primeira aba dessa agenda, eu já vou passar aqui, são as metas do ano. Ele tem, olha, metas do ano, para que você possa organizar aquilo que você quer buscar no seu ano. E depois vem a parte da agenda. Seria a primeira divisão e a primeira aba. Essa parte da agenda eu utilizo muito, né? Eu utilizo o tempo todo. Aqui tem o planejamento mensal, ele vem com o seu planejamento mensal, em que você vai organizar ali água, luz, gás, telefone, internet, enfim, todos os seus custos básicos, aqueles que você tem todo mês. É importante fazer isso para você saber quanto você gasta de compras, de mercado, do básico, né? E daquilo que não é básico também. Tem a organização semanal aqui no planner também. E tem também aqui o seu saldo final, o que você precisa melhorar com as despesas fixas, as despesas que são flutuantes, né? Que um mês tem, outro mês não tem, enfim, tudo isso você vai estar fazendo aqui nessa parte do seu orçamento. Falar de orçamento é super importante, né? Quando a gente fala também de mulher empreendedora, porque se você não cuidar dessa parte orçamentária, você vai ter sempre dificuldade. A gente precisa realmente pensar no nosso hoje, pensar também no nosso dia de amanhã, pelo menos, né? Para que a gente consiga ter uma vida um pouco mais equilibrada. Então, a parte do orçamento é bem legal. Eu escolhi esse planner porque eu achei esse planner bem completinho. Tem algumas coisas que eu acho que não são completas para mim e eu vou contar aqui para vocês. Aí na parte da agenda ele divide, eu não vou botar essa parte em mim aqui não, está toda escrita, porque é uma parte vazia do meu tempo, porque eu escrevo pra caramba aqui na minha agenda, no meu planner. E aqui você vê, tá vendo? São o dia aí direitinho, da semana, tudo direito.
e ele não tem data, como são as agendas universais. Ele não tem uma data aqui, só tem os dias da semana, mas ele vem com esses complementos, eu vou colocar aqui para você, que são as datas aqui numeradas, que você pode colocar aqui, os meses, né? O primeiro dia do mês, aqui você vai colocar na sua agenda, o primeiro dia do mês, e também esses relacionados a lembrete, coisas importantes, coisas que você não pode esquecer, né? Aqui, olha, eu tenho um monte cheio aqui. Aniversários, tudo isso aqui pra você, ó. Urgente, reunião, é bem legal. Você vai poder estar organizando isso. Essa é uma parte que eu achei bem história. Ficou parecendo bem aquela parte quando a gente é adolescente, fica colando etiquetinha, coisinhas, corzinha. Não sei se você já teve agenda assim, que a gente bota muitos adesivos, eu já tive, é bem gostoso, né? E agora essa aqui é para a parte organizacional, então funciona bem. Eu já usei, pode ver que os urgentes já foram quase todos, eu acho, Maria. As reuniões aqui, né? Os não esquecer. Teve muita coisa aqui já usada. A sua parte da agenda, gente, vem a parte da casa, que é legal também, que aí ele tem para nós aqui uma rotina de limpeza profunda, de coisas que a gente precisa comprar e fazer na nossa casa, que é bem legal. Ele vem com uma rotina de segunda a domingo, e depois ele te dá algum plano de limpeza, o que você precisa fazer aí para organizar o seu dia a dia. A terceira aba é a aba de relacionamentos. E aí ele fala um pouquinho sobre relacionamentos familiares, ele abre algum espaço para vida em família, né, e para esse cuidado com a família, que é bem legal. As agendas, o telefone dos seus familiares, das pessoas que são importantes, que você precisa acionar. É sempre bom você ter isso em papel também, não somente em telefone. Hoje em dia nós usamos muito telefone para tudo, né? A nuvem documental, tudo isso. Mas é bom também que você tenha coisas escritas, viu? Acontece alguma coisa aí que você se enrola, se complica, perde aparelho, esquece senha. Isso pode demorar um pouco você acessar e resolver. Você ter também essa segurança do plano escrito é muito bom. Ok. A outra aba é sobre fé. Aí fala um pouco sobre relacionamento com Deus, suas metas espirituais, né? Enfim, sobre essa outra parte, que é uma parte muito pessoal e que você vai construir, é óbvio, na sua vida, de acordo com a sua fé. Eu professo a fé cristã e esse aqui me atende muito bem nessa questão do convívio com Deus, né? Tem alguns detalhes aqui, algumas páginas para anotações gerais, para que você possa falar sobre os hábitos, seus hábitos espirituais, ou seus objetivos de oração, seus objetivos. Ah, mas eu já nem sei se é a quarta. É a aba de trabalho, que é a aba que muito me interessa, né? Só que aqui é que eu aponto a pequena falhinha desse planner pra mim, né? Enfim, da Andréia. É que ele tem aqui uma rotina de trabalho, né? Uma rotina de segunda a sexta de trabalho, mas ele só tem duas folhas. E aí, né, a gente trabalha muito mais que duas folhas, mano. E tem também uma folha de projetos em andamento. Eu esperava que tivessem mais folhas a respeito de projetos em andamento e de rotinas de trabalho, né? Porque aqui eu boto só a rotina, mas a rotina muda o ano inteiro. E os projetos em andamento a gente tem muito mais do que aquele deu cinco projetos em andamento. Eu, particularmente, que trabalho na área do empreendedorismo cultural, que trabalho ligada à cultura, ligada às artes, eu tenho um monte de projetos, né? Tanto em andamento quanto vão ainda estar em andamento. Eu tenho diversos projetos, então aqui não deu conta para mim, não deu conta do meu ritmo de produção intelectual, vamos dizer assim. Aí tem uma outra parte bem legal, que são aqui, ó, os objetivos, olha. Objetivos profissionais, os hábitos, bem bacana, as providências que você precisa tomar. É bem, bem legal a construção da agenda, assim, você pensado, né? A construção desse plano, teve uma ideia muito legal, eu curti bastante.
seus objetivos, aí seus hábitos regulares, atividades regulares e as anotações gerais. Então, o que me falta nesse planner é que essa parte tivesse o dobro de páginas. Né? Que ele, se não tem uma rotina, mais páginas da rotina profissional habitual, é que tivessem mais páginas de anotação geral. Você pode ver que a de anotação geral já foi, já fiz tudo aqui, já não tenho mais ela. Mas eu utilizo a minha agenda, a primeira aba, que é extensa, para colocar tudo aquilo que eu preciso fazer, né? Enfim, a cabeça da minha rotina de trabalho também. É legal essa parte de trabalho porque tem essa divisão que me mostra bem, que fala bem sobre os meus objetivos, enfim, sobre aquilo que eu preciso resolver, alcançar, sobre aquilo que eu tenho que colocar em andamento. Mas se tivessem mais páginas de rotina no trabalho, eu poderia colocar realmente a minha rotina ali como minha agenda de trabalho, de uma forma mais eficaz. Mas, de qualquer maneira, esse plano é muito eficaz para mim, porque eu utilizo a primeira aba da minha agenda e eu resolvo todo o meu dia a dia de trabalho por lá. E essa parte, essa aba relacionada a trabalho aqui, eu deixo só para os temas e os objetivos, para organizar essa parte. A última aba, que eu não vou nem numerar mais que eu já me perdi, a última aba é a vida pessoal, gente. Não precisa da vida pessoal, né? A gente precisa. E é a vida pessoal aqui, os planos relacionados ao nosso autocuidado, beleza, né? Enfim, é tudo isso. Exercícios, o que você pode fazer em pouco tempo, com 15, com 30 minutos. Ele foi pensar as suas inspirações, músicas, séries, enfim. Você vai poder ter isso aí também separado. E por último, algumas outras folhinhas também em branco para você gastar como você quiser. Aqui atrás você encontra essa parte para você guardar alguma coisa. E essa aqui que a gente coloca os documentos, né? Para poder se carregar, eu uso aqui. Esse é o meu plano, que eu uso no meu cotidiano, né? Que eu uso no meu dia a dia, que me ajuda demais a organizar a minha vida, a organizar os meus dias, a organizar aquilo que eu preciso fazer, né? Manter tudo em ordem. E é bem legal para ver a minha produtividade, porque se eu não faço isso durante, se eu não consigo fazer tudo que eu preciso em um dia, eu estou organizando para outro dia, a minha semana, e aí eu vou vendo o que eu consegui cumprir, né? O que eu consegui dar conta, e é bem legal você ter um planner também. Você que precisa de organização e que precisa de resultado, organize-se e vá em frente, que vai dar certo. Coloque o seu planner de acordo com a sua necessidade. Eu mostrei o meu. Espero que você tenha gostado. E até o próximo vídeo. E se inscreva no canal. Ah, e se você não apertou o sininho de notificações, aperte o sininho, por favor. Dá um like nesse vídeo para que ele seja entregue para outras pessoas que a gente vê por aqui. Super beijo. Até mais.